Fala, rapaziada. Eu, Sérgio Malibu, com esse grande amigo das antigas, nós éramos faixa branca, faixa azul, juntos na Academia da Figueiredo Magalhães, em Copacabana, fomos alunos do Rolls Gracie. E vamos contar hoje umas histórias da década de 80, que hoje é um grande prazer estar aqui com o Ruba. Ruba, vamos relembrar essa história toda aí do passado. Bora, Malibu. Aí é um grande prazer estar participando aí do canal, né, cara? Aí do seu programa. E Pô, mas aí eu sou. A gente hoje em dia é todo mundo muito certinho, porque hoje em dia rola dinheiro, o negócio se profissionalizou. A gente na antiga era tipo de vida amador mesmo. A gente gostava, fazia tudo com amor, né, cara? Era outra Sim, época, né? profissão. Agora, é claro que hoje as pessoas que nasceram depois de 1990 têm uma outra cabeça, computador, internet, nada disso existia. Hoje eu vi uma frase muito engraçada na internet, né, dizendo que o Rickson corria das lutas. Eu não respondo nada, porque eu presenciei, cara, o Rickson, porra, desde os 17, 18 anos, enfrentando as maiores adversidades. É claro que depois, chegando aos 30, ele escolhia, pensando mais na parte financeira e tudo, né? Ele escolhia as lutas, algumas ele não fez, algumas ele não fez, mas aí vem os caras na internet É, mandando umas. Maleba, deixa eu fazer uma parte aqui, cara. O Rickson também é. Pô, conheci o Rickson até mais no surf do que em academia, porque o Rickson era lá da facção lá do Hélio, né, cara? Que era aquela. E a gente era lá do Rollins, quer dizer, de vez em quando eles iam lá no início, até o Rollins de vez em quando ia lá com o seu Hélio, eles iam treinar lá para se testar, né? Com a galera de fora ali, que não era lá do. Como é que se diz? Do centro ali mesmo, da Academia Gracie. Enfim, o Rickson, cara. Não tem como falar um troço desse do Rickson. O Rickson, para mim, foi o cara, cara, bicho, que, meu irmão, não tem. Como é que um cara, alguém pode vislumbrar uma ideia dessa, cara? Tipo, você vê o currículo do Rickson. O Rickson é um grande samurai, cara. O Rickson, para mim, na minha opinião, como lutador, né, cara? A gente sabe que o Rollins, porque o lutador é do seu tempo, né? Cada um tem o seu tempo. No tempo do Rollins, era o Rollins, cara. Mas o Rickson, cara, depois veio despontando e fatalmente, para mim, foi o melhor lutador que teve, cara. O Rickson Gracie. E coragem, não precisa nem dizer, né, cara? Pô, o cara enfrentar o Zulu, rapaz. Ele era um garoto, tu sabe disso, Mariba? Eu conheci o Rickson, sabe onde eu conheci o Rickson, Mariba? Lá na casa do Curumim, que era meu amigão. Eu ficava na casa do Curumim, essa é maneira. Uma vez, o Curumim falou, o Curumim tinha uma prancha lá, que tu deve saber qual era, que era do Petit. Estava guardada na casa do Curumim, era uma Stinger branca, que tinha umas rosas, que nego chamava de puta. Lá tinha escrito na longarina, puta. Ela era uma Vanderbilt que rodava na mão da galera. Por isso ela tinha esse nome. Estava na casa do Curumim, Rickson foi lá buscar, né? Rickson foi lá buscar a prancha. Foi a primeira vez que eu tive um contato assim. O Rickson já tinha aquele semblante, cara. O Rickson é uma coisa impressionante. Quem viu o Rickson ganhar o Sérgio Penha, que é um grande, que é o cara mais casca-grossa que tu sabe que teve aquela época, que é um cara que passou da faixa roxa para a faixa preta. Não tinha Tu lembra adversário disso? para ele. Tu viu Foi o isso? único que. Vi, porra! Eu vi primeiro a luta do Penha, cara. O que eu vi o Sérgio Penha fazer com o Kaká, que era um casca-grossíssima. Do Cássio. Aquela sucuri, tu lembra disso? Lembro, A pô. sucuri que o Eu Penha deu tava no lá, Kaká, eu eu fiquei vi. impressionado. Foi a primeira vez que eu vi aquilo, eu ouvi o sufoco do cara lá da arquibancada. Eu falei, pô, esse cara é um animal. Não, esse Perfeito. sucuri, ele deu em pé. Em pé. Deu em pé, né? Deu em pé. Pois é, bicho. Então, quer dizer, porra, como é que pode alguém. Porque são as pessoas que não conhecem isso, dizer que isso, que aquilo, porque não lutou, porque não lutou, por quê? Porque não lutou porque chegou o momento que ele decidiu não lutar, porque ele tinha moral para isso. Se Claro, quem. O Maliba, quem leu o livro do Sun Tzu, lá, o general da guerra, lá, né, a arte da guerra, está lá escrito, cara, que foi o maior estrategista de todos os tempos. Existem momentos em que você vence sem lutar. Até você, como é que eu vou dizer? É você negar uma luta, você é um vencedor. O Rickson é isso, cara. O com Rickson é um grande certeza. samurai, não tem como alguém falar isso do Rickson. O cara que enfrentou o Byron, rapaz, como você viu que essa época que eu conheci, com 16 para 17 anos de idade, porra, enfrentar um homem daquele, rapaz. Porra, como é que pode dizer que esse cara tem medo de lutar, rapaz? O que é Não, isso, mas rapaz? exatamente isso. Foi bom você se expressar dessa forma, porque eu nem respondo mais. A internet tem esse problema. Pessoas que nasceram tarde Pessoa não que não viram. conhece, não viram nada, Sabe? esses caras não viram nada, eles são agora recentes, entendeu? Exatamente. Não viram o que é. Outro dia eu vi aí no.
Não sei se foi no seu canal do Paulo Filho, falando a experiência que ele teve com o Rick. O Rick foi muitos anos, há anos luz à frente de todo mundo. A pergunta para o Fábio Gurgel, quando ele foi lá, a galera da Aliança lá, que foi fazer com ele lá um workshop, meu irmão. Como é que pergunta para os caras? Não tem nem não, falar Fábio aqui. Contou, o Fábio Gurgel falou que bateu várias vezes com o Rick. E no dia que o Paulo foi treinar, o Paulão foi treinar, essa academia do Rick era dentro da casa dele, colada ali na galeria aí. Eu estava ali embaixo quando o Paulão subiu e quando o Paulão desceu. O Paulão sempre elogiou muito ele. Claro, mas a gente treinou, eu treinei com ele. Né? Eu tive a sorte de ser da mesma categoria. Depois a gente entrava junto nos campeonatos. Quer dizer, o Rick não tem o que falar, mas tem gente que fala. Mesmo não tendo o que falar, tem essa galera nova que gosta de... Os caras gostam de bater boca. No nosso tempo, quem batia boca... Quem batia muito a boca entrava no pau. A verdade é essa. É verdade. Eu me lembro que teu irmão falou uma frase muito maneira. Ele falou: porrada é um santo remédio. Cura qualquer um. É isso mesmo, cara. Foi o teu irmão que falou. O coronel aí dos tempos lá do governo militar, que nego chama de ditadura, eu não concordo, cara, que não tem nada de direito. Qual é a ditadura que você entrega o poder para a democracia depois? Então não é ditadura, porra, não. Foi uma intervenção militar. Tinha um coronel que falou o seguinte: cacete não é santo, mas faz milagre. Então, meu irmão, acontece, chegou uma hora que tem que ter aquela contenda. Isso é o mundo da luta, né, cara? O mundo da luta é assim, né? Sempre foi, né, cara? Hoje em dia, o jiu-jitsu se esportificou, digamos assim, né? Virou um esporte que na época também era esportivo, mas era parte mesmo, que a gente, eu entrei para o jiu-jitsu para não apanhar na rua, para aprender a me defender, conseguindo espaço do meu irmão, que foi um grande casca grossa, né? Um cavalo, que era judoca lá desde os tempos do Catayama. Lembra do Catayama lá na Travessa Angrense? O Rodrigo começou a treinar com 5 anos de idade lá no Osvaldo, cara. E a gente tem foto aqui, depois eu vou te mostrar as fotos, eu pequenininho, era mais forte. Manda as fotos que eu vou mandar para você. Enfim, é isso aí, cara. Então não tem que falar. A galera que não viveu a época, não adianta estar falando, entendeu? Tá polemizando, porque os caras não viram, não conhecem, não sabem quem é quem direito. Os caras só ouviram falar e a gente viu, né, Marido? A gente viu. Não, o engraçado é o seguinte, que normalmente, eu não vou citar nomes, mas hoje em dia os caras são fãs dos fortões. E nós, antigamente, entrávamos no jiu-jitsu justamente pelo contrário. Porque a gente viu um pequeno gado fortão. Então, é muito mais fácil um grandão gado pequeno do que um pequeno gado grandão. Maliba, hoje em dia, eu vejo também, cara, eu vou no campeonato de jiu-jitsu, aí eu fui, mas meu irmão, só tem cara, meu irmão. É forte, aí tu olha assim, mas tudo bem, o cara tem a técnica dele, mas como que um cara desse, tão forte, pode ter tanta técnica? Vai contra o princípio do jiu-jitsu. Então, você vê que é muita coisa de força. Eles têm a técnica, claro, aplicam. Não vou dizer que não são técnicos, não. Tem muitos que são muito técnicos, mas é uma técnica baseada na força. Por isso que eu volto lá atrás e vou citar aqui, para mim, foi o maior lutador de todos os tempos, o cara que não tem como você dizer, é o professor Hélio Gracie, cara. O professor Hélio Gracie, para mim, foi o cara que desenvolveu o jiu-jitsu por toda... como é que eu vou dizer... Por toda a somatória, como se fosse o Pelé para o futebol. Porra, porque Neymar não sei quem é melhor, não sei quem é melhor, mas aí o Neymar, o quê? Bom de dar chute, bem, dribla, mas aí o Pelé reunia tudo. Cabeceava, chutava com as duas pernas, que tu não sabia se ele era canhoto ou não. E o Hélio Gracie é a mesma coisa, cara, pela dedicação, entendeu? Pelo talento, e formou o que é o jiu-jitsu hoje em dia, né, cara? E veio dessa parte aí, né? Então é isso, Maria. Eu acho isso aí. Então, as pessoas que não viveram lá de trás, como a gente, embora nós não sejamos tão dinossauros como os caras mesmo da antiga João Alberto, Álvaro Barreto, essa galera toda, essa galera, enfim, a gente não pegou esse tempo, mas a gente viu as coisas ainda no início, né? Digamos assim, do que era o jiu-jitsu antigamente, né? Que tinha poucas academias, como você falou, e a gente sabia quem era quem. O pessoal hoje em dia confunde, acha que não é bem assim, coisa e tal. Então não adianta a gente ficar falando, né, cara? Não, você fica indignado, né, como eu fico, mas eu já estou num outro momento. Eu aprendi uma frase, você conheceu também o menino do Rio, Petit, né, cara? E eu tenho uma história engraçada com o Petit, que eu era fã do Petit, muito, e era muito amigo dele, andamos juntos uma época. E teve um determinado dia, lá na casa do Luizinho, ele falou mal dele pra caramba. Inclusive, a menina que estava comigo também falou... E eu encontrei com ele e eu defendi ele a noite inteira, acabei dormindo brigado com a minha namorada, que estava contra ele também.
e fui falar para ele, olha, cara, todo mundo contra você, esses caras não gostam de você. Inclusive, dormi brigado com a minha namorada, porque te defendi. Aí ele falou assim, porque você é um otário. Aí eu falei, que isso, cara? Eu te defendi a noite toda, briguei com a minha namorada, você está me chamando de otário? Ele falou, meu irmão, o que os caras falaram te convenceu? Aí eu falei, claro que não, eu sou teu amigo. Ele falou, então, tu foi um otário, tu não precisava ter me defendido. Então, você ficou indignado agora, como eu fico também, mas eu não defendo, bicho. Eu deixo os... Mas eu cala a boca e fico impressionado como é que essas pessoas não têm noção do que foi a realidade. Ele, a única noção que eles têm hoje em dia, que não tem como, porque está tudo filmado, foi em 93, mas nós estamos falando em 80. 93, quando o Royce Gracie foi lá e fez aquele estrago naqueles gigantes todos. Só que esse estrago que o Royce fez em 93 já era feito antes de 1980 pelo Rickson, cara. Sim. E justamente o Royce se esperou nele. Então, e que se esperou, que o Rico se esperou no Rhodes, que se esperou no Castro, que se esperou no Hélio. Então é uma corrente, né? Que deu certo. É uma corrente, cara. É geração após geração, cara. A família Gracie é um clã, né, cara? Que é o introdutor do jiu-jitsu. Não tem o que contestar. A gente sabe que tem outra vertente lá do Fado, do Luiz França. Legal, mas quem realmente desenvolveu o jiu-jitsu foi um cara chamado Hélio Gracie. Isso ninguém pode tirar, ninguém pode negar isso. E a família, o Hélio era o cara que treinava a família, essa geração do Helso, do Rorion, Helso, os filhos dele, os primeiros filhos, Rickson, e os filhos do Carlos, né? Carlinhos, Crolli, Rollins, né? Que é mais antigo, Reison. Então, cara, essa é a nata do jiu-jitsu, é dali que veio, na verdade. Então, quem conhece sabe, quem não viu, cara, fica só na especulação. E as coisas não, a gente deixa, né, falar, porque o que adianta você, né, querer contar? Não, deixa, né, falar, porque é o seguinte, hoje em dia o jiu-jitsu tem academia no mundo inteiro. Várias famílias, sim, sobrevivendo através de jiu-jitsu, então deixa falar, porra. Ou então vem com o jiu-jitsu, venha fazer parte dessa família, você também, que vai ser mais um. Agora, falar contra, não vai ter problema. Está todo mundo na boa. O pessoal do jiu-jitsu está na boa hoje. Sim, você vê, Mariba, as polêmicas vão surgindo. Você lembra agora, há pouco tempo, lá aquele menino lá, o Kina Cornélio, de repente resolveu até falar aquelas besteiras lá da família, lá do Hélio, tudo rico, e fora isso ele quis criar o American Jiu-Jitsu, né? Aí o que acontece? Eu fiquei analisando essa situação, falei, cara, o cara quer reivindicar uma coisa que, para mim, o jiu-jitsu é o jiu-jitsu. Virou Brasília Jiu-Jitsu, que a gente sabe, né, Mariba, que foi mais por uma questão de marca, de patente, do que justamente que era o jiu-jitsu Gracie, você sabe disso, né? Quando foi para a América, agora, coisa e tal, criou aquela situação ali. Aí o cara quer falar América Jiu-Jitsu, não sei o quê, mas o jiu-jitsu antigamente lá no Japão, cara, como você deve ter lido o livro da Reila, que tem lá logo no início, o seu historiador, que é um cara bacana, cara, gente boa, cara, cara muito culto, aquele cara, eu esqueci o nome dele, tá de parabéns, Maria, ele é um black belt. Você é o seu historiador no canal. É o Fábio Pio Cacau, ele realmente, porra, corre atrás das informações. Muito diferenciado, muito inteligente, cara, estudioso. Então, segundo o livro da Reila, no Japão feudal existiam aproximadamente 700 estilos de jiu-jitsu, cara. E o nosso jiu-jitsu, segundo lá essa pesquisa, é o Tenchin, que é o jiu-jitsu basicamente de chão. Então, aí hoje em dia um quer falar para você ver, o Kina quer dizer agora que tem um American Jiu-Jitsu, porque o cara resolveu que ele criou um sistema de lapela, né? Aquela coisa. Então as coisas realmente vão acontecendo assim, as novas gerações vão se sentindo no direito ou de contestar, ou de dizer que não era assim. Vai dizer hoje para o menino aí que o Pelé era melhor que o Neymar. O cara não vai aceitar que era melhor que o Cristiano Ronaldo. Os caras não aceitam. Fala, Pelé, aqui é Pelé, rapaz. Esse cara, esse negão aí, não sei disso não, os caras que são bons hoje em dia aí, pô, que o cara faz e acontece, mas quem viveu, então isso que eu digo, cada tempo tem o seu tempo, né, cara? Entende? Agora que é inegável que o core do jiu-jitsu, né, como é que se diz, a fonte do jiu-jitsu era a família Gracie, e isso sempre será, ninguém vai tirar isso. Isso não adianta contestar o que fulano fez, o que Rickson não lutou, por que não lutou com fulano, com ciclano. Isso aí, cara, não tem contestação, entendeu? Eles não têm nada mais o que provar. Já provaram tudo que tinha. Exatamente, Ruba. Pô, meu irmão, foi um prazer bater esse papo contigo. Depois vamos fazer a parte 2 dessa... Ô, Maliba, eu preciso falar dessa história, porque eu não contei nenhuma história. Essa história é muito legal. A história é o seguinte.
existia uma treta lá na Praia do Pepino, tu deve lembrar, cara. O que aconteceu? Rolls Royce pegava ona, na época eles tinham um fusquinha vermelho, né? Ali no São Conrado nem tinha bodyboard ainda. E tinha os locais lá, que era o Surubo, o Betinho, que pegava muita onda, grande surfista ali de backside, pegava altos tubos, tinha o Mike Purples, que era um baixinho, parecido que era daquela nossa época, né? Meu irmão, eu sei que o Rolls foi pegar a zona lá com o Royce. Você sabe que o surf sempre foi uma fonte de desavença, de porrada, porque é ambição pela onda, aquela cobiça, aquela coisa. Então, os caras se acham local. Conclusão, os caras, meio que expulsaram o Rolly Royce da água. Ainda, eles indo embora de fusquinha, eles tacaram um tijolo no vidro do carro, quebrou. Aí, o que aconteceu? Aquela velha história. O Rolly chegou em casa lá, foram almoçar, comentou com o seu Hélio. O seu Hélio se interessou pelo caso, né, cara? Ligou pro Hélio Vigio. Falou, aconteceu isso com meus filhos lá, não sei o quê, vamos ver o que a gente faz. Aí o Hélio Vigio falou, agora, comigo mesmo, amanhã estamos indo lá cedo. Chegou lá o Hélio Vigio dia seguinte, cara. Ainda foi, acho que o Helso estava na ilha, lá ainda lá com o Zé Moraes, dava aula lá ainda. Reuniu a galera da ilha, eu sei que os caras foram. E o Hélio Vigio chegou lá, meu irmão, estavam os caras tudo lá, já jogando bola, né? Aí já entrou um pessoal lá da Rocinha, que não tinha nada a ver com a história. Eram os caras que iam jogar bola na praia, não sei o quê. Eu sei que o Hélio Vigio chegou lá, meu irmão, chegou de escopeta, desceu na areia, já falando logo, ó, parou tudo, falou, ó, o negócio é o seguinte, a minha polícia não é de dar tiro, não. Minha polícia é de porrada. Chegou lá, bicho, pegaram os caras, sentaram, o Renan foi, Renanzinho foi, Belirinha. Sentaram o cacete, brother, os caras da ilha lá, que foi os caras do Getúlio lá, o Karateka lá da ilha, lá que era o professor lá, que trabalhou com meu irmão durante muito tempo lá. Meu irmão, eu sei que foi uma, meu irmão, foi uma fusarca lá. Sabe o que o Hélio Vigio fez, Maliba? Depois que deram porrada a beça, reuniram os caras. Hélio Vigio mandou parar o ônibus, brother. Aquele ônibus que tinha ali, não sei se era o Vidigal, aquele Vidigal Morisco. Aquele que passava ali, cara. Eu não estou muito tempo no Rio. Mandou parar o ônibus. Mão, né? Botou todo mundo de algema, cara. Todo mundo algemado nos bancos. Depois, mas aí não foi bom, não. O pessoal lá do movimento lá de cima da Rocinha, na época não tinha aquele poderio todo, né? Os caras não gostaram, os surfistas cortaram dobrado ali por causa daquilo. Enfim, são histórias, né, cara? Que a gente viu. Tem muita história aí, cara, pra contar, né? Ô, Ruba, essa não deixei passar, porque... Vamos contar mais história na segunda vídeo que nós vamos fazer ainda. Na segunda, beleza, Maria. Tá bom? Valeu, Maria. Abraço, Ruba. Um abraço pra toda a galera. Obrigado pela honra e a satisfação de estar com você, Maria. Valeu. Prazer é todo meu, irmão. Tamo junto. Obrigado, cara. Malibu.